Abortistas invadiram uma igreja para protestar a favor do aborto. Por que numa igreja? Porque, diferentemente de muitos crentes, as feministas entendem que a igreja é de fato o único inimigo real contra o seu materialismo e a sua perversão sexual. A igreja é o único muro de proteção forte o bastante contra esses movimentos revolucionários. Este é o tema do nosso vídeo de hoje. Curta, comente, se inscreva e bora! Pro nosso vídeo. Um grupo militante pro aborto tirou a roupa, duas mulheres né, especificamente, tirou a roupa durante um culto, no último domingo, numa igreja evangélica localizada no Texas, nos Estados Unidos. O engraçado é que essas mulheres escolheram a igreja errada de um pastor herege, Joe Austin. Esse pastor já disse explicitamente que não prega sobre o inferno, pois, pois as pessoas já estão culpadas demais. Hum. Tem alguns Olsings aqui no Brasil também. Deixa aqui no seu, aqui no comentário quem quais são os pastores que não falam sobre o inferno. Comente aqui. Enfim, ele disse que as pessoas podem ser sal outra, outra heresia, né? Ele disse que as pessoas podem ser salvas sem crerem em Cristo Jesus. Enfim, ela, elas escolheram a igreja errada porque um povo desse se não defende o aborto ainda acabará defendendo. Mas enfim, elas escolheram essa igreja, obviamente, não por conta de sua pureza doutrinária, mas por ser uma grande igreja nos Estados Unidos. Assim, a mensagem seria transmitida. Nosso Inimigo é a igreja. Primeiro, vamos entender o que está acontecendo nos Estados Unidos. Essas feministas estão enfurecidas por estarem com medo de que a Suprema Corte Americana derrube a decisão histórica de 1973, em que a própria Corte Americana permitiu o aborto no famoso caso Roe vs. Wade caso que legalizou o aborto no país. Vamos à história. Ativistas feministas pegaram essa menina, a Jenny roe que alegava falsamente ter sido estuprada e queria abortar. A Suprema Corte decidiu a favor de Jane Holloway em 1973, alegando direito à privacidade. Depois, pasmem, a moça confessou que não foi estuprada. Ela essa moça, além disso, né, ela tinha problemas com o alcoolismo, afirmou ser lésbica, sua primeira filha foi deixada com a avó, seu segundo bebê foi entregue para adoção. Então veja, veja o absurdo. Essa mulher, perturbada e mentirosa, protagonizou a ação judicial que abriu portas para o aborto ser legalizado nos Estados Unidos. Ou seja, a permissão para abortar nos Estados Unidos, para assassinar o próprio bebê, foi desencadeado por uma mentira. É como eu sempre digo: o feminismo nasce no erro, desenvolve-se na mentira e morre com a verdade. Então, como a Suprema Corte sinaliza a derrubada dessa aberração, ou seja, ela está sinalizando que vai acabar com a, essa permissão, essa legalização do aborto. Então, como isso está acontecendo? As feministas estão doidas, quer dizer, né? Estão como sempre. Mas a questão é: por que o protesto numa igreja? Por que não lá diante da Suprema Corte? Porque a religião. É o único inimigo de fato desses movimentos ateus. Sim, porque o feminismo é um movimento que se origina no ateísmo. A esquerda, enfim, toda ela é materialista, pelo menos em sua origem. Então, deixe-me explicar por que eles odeiam tanto a religião, a igreja. Os movimentos feministas são baseados no ateísmo. E se Deus não existe, nós somos apenas matéria. Por isso, você já deve ter visto feministas falando de um bebê como se fosse uma espécie de furúnculo a ser arrancado. Nada demais! Assassinar bebês é como tirar uma espinha. Nada demais! Pois se Deus não existe, não há alma, não há espírito, somos apenas matéria mesmo. Seríamos apenas um amontoado de células caminhando na imensidão de um universo sem propósito e sem esperança, onde a única expectativa de felicidade é o aqui e agora. Pois sem Deus não há eternidade. Sem Deus. Não há esperança de redenção de nossos pecados e nem de nossos sofrimentos. Foi por isso que Albert Camus disse, se Deus não existe, nós deveríamos viver como um Dom Juan, com uma mulher por noite. O problema é que com o sexo desregrado vêm os bebês, mas... Um bebê, para uma pessoa sem a perspectiva de eternidade, de transcendência, de amor, sim, sem Deus, nem amor existe. Para uma pessoa dessa, um bebê é um sacrifício. Ter um bebê é um sacrifício enorme. A morte dele seria um grande alívio. Por exemplo, minha esposa. Minha esposa, nós, nós temos quatro filhos. O nosso quarto filho é um bebezinho de seis meses. Num dia, cólica. No outro, dentinho nascendo. O que resulta para minha esposa? Noites mal dormidas, dor nas costas, mas não por um momento, mas por longos dias. A minha esposa não reclama. A minha esposa, ela não entrou em depressão pós-parto por ter ganhado peso, que é fundamental e natural na gestação e fundamental para a criança, porque se alimenta dessa energia. Ela não teve depressão pós-parto, tristeza o tempo inteiro reclamando. Não, nada disso. Apesar de, do grande sofrimento que tem envolvido na criação, no desenvolvimento de uma criança, ela não fica reclamando porque ela vê a maternidade como uma missão, assim como Paulo declara: a mulher será salva na missão de mãe. Mas uma feminista, ela nem crê em salvação, ela vê um bebê como o próprio inferno a perda da beleza, sim, porque não dá pra ficar tendo bebê e barriga chapada a todo, a todo momento perda da sua independência, claro! Com uma criança, você nunca mais estará sozinho no mundo. Você não pode viajar a hora que quiser, não pode ir ao restaurante a hora que quiser, não pode chegar de noite e falar: "Quer saber? Vou para balada hoje, vou encher o caneco, vou ficar doidona, vou dormir com todo mundo". Não dá. Não dá, não é assim, não, não não funciona assim quando você tem um bebê. Para uma pessoa idólatra, adoradora do próprio corpo, egoísta, um bebê é uma verdadeira desgraça. Ou seja, só faz sentido mesmo ter filho se você crê em Deus. Sim, pois é somente através da fé que vemos vida na morte, que vemos ganho na perda. E é somente nessa perspectiva de que a maternidade vai ganhar vigor e vai se tornar atrativa. Por isso, feministas lutam contra a fé, a religião. Porque é na fé que nós encontramos força para ter filhos e ver nisso, em todo o sofrimento oriundo da criação, da maternidade, da paternidade, ver em tudo isso, em meio aos sofrimentos, vermos alegria, prazer, pois Jesus disse, Aquele que perde a vida é quem encontra. Nesse sentido, a fé, a religião, ela é contrária ao feminismo, que odeia a maternidade. Porque a fé é que dá força, é que dá fôlego à maternidade. Além disso, as feministas odeiam a religião, odeiam a fé, porque é somente por meio da fé em Deus que nós podemos lutar contra o assassinato. Eu já disse aqui um milhão de vezes: se Deus não existe, não existe certo ou errado. Vocês precisam assistir a minha série. Ateísmo, e eu, um, num dos, dos episódios dessa série eu falo sobre isso, eu explico de maneira mais detalhada, porque se Deus não existe, não existe certo ou errado. Mas vamos continuar. Se Deus não existe, quem é que vai dizer que algo é errado? Se não existe um ser absoluto, de onde sairão os valores morais absolutos? Quer ver? Deus disse que comer da árvore do conhecimento do bem e do mal era errado. Por quê? Ora, porque ele disse. Ele é o parâmetro da justiça. Se ele dissesse que comer o fruto da figueira, Estava proibido, então comer o fruto da, da, da figueira seria incorreto. Por quê? Porque ele disse. Mas se Deus não existe, somos apenas animais evoluídos em busca de satisfação dos nossos próprios prazeres. Nesse sentido, até mesmo o assassinato deixa de ser errado, pois, vivendo como bichos, o único código moral a ser seguido é a nossa felicidade imediata. Por quê? Porque não há Deus, não há céu, não há noção de certo e errado. Assim, qualquer coisa que atrapalhe a minha felicidade imediata deve ser combatida. Se um bebê vai me atrapalhar de virar a cabeça com droga e sexo à noite, então o aborto deve ser permitido. Afinal, se Deus não existe, a frase meu corpo, minhas regras é verdadeira. Quem é que luta contra essa frase meu corpo, minhas regras? Somente Deus, somente a fé, que declara o seu corpo é meu. É Deus dizendo, eu criei você, você é minha. Ora, se Deus não existe, a frase meu corpo, minhas regras é verdadeira. Só há um argumento contra meu corpo, minhas regras. Deus dizendo, meu mundo, minhas regras. Nenhum movimento político pode frear as feministas. Nenhuma ação governamental pode segurar a fúria desses movimentos. Só o Evangelho pode. E o Evangelho começa em Gênesis, no princípio Deus, e completa-se. No Calvário está consumado. Por isso, então, a importância de pregarmos o Evangelho. Afinal de contas, a igreja disse Jesus é a luz do mundo. E é justamente por isso que essas feministas invadem igrejas o tempo inteiro. Nós, a igreja, somos a única esperança para este mundo, porque nós carregamos a mensagem verdadeira, nós carregamos o Evangelho. Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.